Boa tarde a todos. Eu quero agradecer a presença virtual de todos aqui e dizer que, mais uma vez, é uma satisfação poder moderar um painel dentro do ENAEX, esse evento, esse encontro que é tão emblemático do comércio exterior brasileiro, há décadas nos trazendo uma série de informações, de conhecimentos de altíssima qualidade, de discussões, de debates. Então, é um ambiente que, para os profissionais do comércio exterior, é um grande prazer poder participar disso tudo. Quero agradecer ao presidente da AEB, presidente do Conselho de Administração da AEB, agradecer as minhas sócias, Paula Sadi e Flávia Mendes, Flávia que pôde estar aqui conosco, e em especial agradecer ao nosso convidado, João Fraga de Castro, que nos trará uma abordagem absolutamente interessante sobre o Instituto da Mediação no âmbito da União Europeia, mais pontualmente no, no, ali na região de Portugal, por onde João atua mais fortemente. Só para vocês entenderem de quem estamos falando, João é advogado, tem 25 anos de prática na advocacia, atua nas áreas inerentes ali às questões comerciais e empresariais, então tanto o direito empresarial mais clássico, as questões relacionadas à parte societária, mas também fiscal, trabalhista, uma assessoria bastante completa para empresas portuguesas e empresas que estejam entrando em solo português para atuação local e atuação na Europa, de uma forma geral. Mas João, na verdade, está aqui conosco hoje pela sua atuação como mediador. Ele vai, obviamente, ao longo da palestra falar um pouquinho sobre isso, mas sobre a atuação dele como mediador. Mas o fato é que a experiência do João Fraga de Castro no, nas questões das disputas nacionais e internacionais em toda a União Europeia. E aí eu vou ousar dizer, em especial na indústria da moda, embora João atue em diferentes setores, mas é um especialista, é um nome de expressão na Europa nos conflitos da indústria da moda. Eu estou falando de setor têxtil, varejista, calçadista, joalheiro e todas as áreas que compõem ali o mundo da moda. João nos traz um pouco dessa experiência, mas também um olhar abrangente sobre o funcionamento, a operação desse instituto dentro de toda a União Europeia. Eu agradeço mais uma vez, João. Para mim é uma honra poder recebê-lo aqui, sobretudo porque agora o João também compõe a nossa lista de mediadores, a nossa respeitada e única, singular lista de mediadores especializados em comércio exterior do Brasil. Então, é um agradecimento duplo. Por aceitar o nosso convite para compor a lista, mas igualmente por aceitar o convite para nos brindar aqui com as suas considerações a respeito da mediação internacional. Eu passo a palavra para você e fique à vontade. Obrigada. Eu é que agradeço as palavras da Roberta. O gosto é muito grande, também a amizade que está por trás também é grande e sólida, e já tivemos oportunidade de conjugar as nossas skills, as nossas capacidades, e perceber que, para lá da língua, da amizade e do profissionalismo, há aqui um eixo fantástico que não é um eixo Brasil-Portugal, é muito mais que isso, é um eixo Brasil-Portugal. Europa, União Europeia, porque tudo aquilo que eu vou falar relativamente às questões pré-contratuais que têm que ser tidas em conta no processo de mediação e genericamente durante a atividade como advogado, são questões que são extensíveis a todo o espaço da União Europeia. O que eu procuro dizer nesta primeira parte, referir, tem a ver com o seguinte: há um conjunto de cuidados pré-contratuais que o mediador, na composição naquele período essencial, que é perceber qual é a natureza do conflito, e em última instância perceber se o conflito é passível de ser resolvido por via da mediação. Nem todos os conflitos de COMEX têm a sua natureza, e da sua natureza pode resultar uma resolução da mediação. Nós lutamos para que o máximo de conflitos tenham lá cabimento, mas há uns, que mais tarde veremos, que não têm, assim como não têm na arbitragem, e assim como uns não têm lugar
na justiça tradicional, a tal justiça tradicional que nós queremos afastar por ser complexa, por ser cara, por não ser tempestiva e por, na prática, não suprir as necessidades que as pessoas têm. Eu preparei uma pequena abordagem que vou colocar, compartilhando a tela, e que tem a ver precisamente com o comércio externo e as questões inerentes a que um advogado deve ter, não só na composição normal da sua prática jurídica na celebração dos seus contratos, como também como elementos de referência que o mediador poderá ter em conta, e isto é a minha visão muito pessoal, que poderá ter em conta no momento em que é chamado a fazer uma geração, uma criação, ou dar pistas para que sejam geradas soluções por parte das partes, seja a nível das sessões privadas, quer seja a nível das sessões conjuntas. Eu falei de Singapura a Lisboa, poderia dizer mais propriamente de Singapura ao Porto, e Singapura porque me parece que é um momento de grande viragem que nós vamos ter no processo de mediação. Tal como me referia com a Flávia e a Roberta Portela, como houve um momento de viragem relativamente ao processo de arbitragem. De um momento para o outro, para uma convenção que vamos ver à frente, ela foi multiplicada de uma maneira e teve uma progressão geométrica. Basicamente, aqui o que se procura oferecer é uma visão de um escritório de advogados e, por sua vez, também de uma associação de comércio externo, que é o Comércio Externo do Brasil, que tem uma Câmara de Mediação de Conflitos e que procura, de uma maneira inteligente, dar uma percepção de que a mediação nos conflitos COMEX apresenta-se como algo de essencial, como algo de determinante. Aqui a questão, eu vou apresentando o sumário à medida que ele vai aparecendo, mas basicamente o que nós procuramos apresentar é o seguinte: nos momentos de avaliação, ou nos momentos de construção de uma atividade exportadora, aparece-nos sempre como sendo essencial fazer a avaliação jurídica. Tal como também no processo de mediação, tem que haver essa capacidade de quais são os marcos legislativos de direito internacional, público ou privado. Estamos a falar de mediação privada, mas também pode abranger situações em que seja o direito internacional público, e em que nós temos de ter a percepção de quais os marcos legislativos que vão presidir à elaboração, depois, mais à frente, do nosso acordo, do acordo de mediação. Procuramos que ele seja limpo de gorduras, de espinhas, de osso, de qualquer outro tipo de material que possa vir a gerar aquilo que eu acho que está a gerar na União Europeia com a tardia adesão à Convenção de Singapura. Ou seja, a informação sobre o sistema jurídico que nós, onde vamos operar, perceber a proximidade cultural do sistema, perceber as idiosincrasias do sistema, ter capacidade de acompanhamento, perceber qual seria o foro numa situação determinada de aplicação normal do direito, para perceber quanto é que isto custa para a resolução e qual o tipo de interesse, saciedade e a intensidade com que as partes que recorrem à mediação têm. Ou seja, imaginem que tenham que traduzir os documentos todos em russo, que o Tribunal Arbitral queria que eles fossem em croata, ou que fossem em esperanto, ou que fossem em grego. Há coisas para todos os gostos a nível internacional. E, portanto, se o inglês é uma língua franca, outras línguas também são francas, e dados os nacionalismos que existem. Ou seja, o momento inicial, este da avaliação jurídica, aparece-nos uma coisa absolutamente determinante. Seria importante, e é sempre importante, ter noção, previamente, que a nível, sempre numa abordagem pré-jurídica, que já existem mecanismos a nível europeu, por exemplo, a injunção europeia, que no fundo é a possibilidade de fazer uma injunção, que é no fundo uma pequena execução num país membro para outro país membro, com critérios muito facilitados e com uma componente digital muito forte. Há a possibilidade mesmo de ser emitido um título executivo europeu,
E há, por fim, competências muito assertivas para o reconhecimento e execução de sentenças de outros países. Isto fora todas as outras convenções e fora do espaço da União Europeia. Isto são coisas absolutamente claras e que estão em vigor e que são muito importantes para perceber antes de alguém ir para a mediação, porque é que vem para a mediação sabendo que já tem estes mecanismos anteriores. Eles falharam, foram fracos, não foram execuíveis ao ponto, ou eficientes ao ponto que se pretendia. Isso é uma coisa que, de facto, é importante perceber. Depois, é importante também perceber que existem meios a nível da Europa e da legislação comunitária, ou por via de regulamentos, ou por via de diretivas, que nos ajudam a estabelecer o rating das empresas. A empresa A quer contratar com a empresa B e tem a possibilidade de perceber se a empresa A ou B, sem ter que pagar, sem ter que vender um rim para ter uma avaliação da Dun & Bradstreet ou de outra qualquer empresa de rating, perceber se a empresa tem uma boa cotação, se deve, se não deve. Existe a possibilidade de recorrer a seguros de crédito no momento da exportação e perceber, do ato anterior à mediação, porque é que falhou o seguro de crédito. E ver, no fundo, como se fosse uma anatomia patológica, perceber o que é que falhou do processo anterior. Há a possibilidade de usar mecanismos de factoring e de confirming para receber antecipadamente os valores. Ou seja, há muitas coisas que nós podemos avaliar e ter em conta, e que, de outra maneira, se nós não fizermos esta avaliação, não percebemos porque é que as pessoas vêm para uma mediação e em que medida é que vêm para uma mediação. Objetivamente, a avaliação jurídica, como eu referi, os meios que existem, não falei na arbitragem, da mediação e da conciliação, porque eu já estou a falar da arbitragem e da mediação e da conciliação, como forma de resolver a questão, embora que centramos na questão da mediação. Aqui a questão da prevenção das moras, dos atrasos nos pagamentos. Há um conjunto de formalismos que depois eu posso dispensar com todo o gosto este PowerPoint, que no fundo faz uma referência, mais uma vez, porque é que havendo um conjunto de mecanismos que permitem fazer atuar as empresas de uma determinada maneira, porque é que não houve atuação e porque é que nós chegamos à mediação e em que estado é que chegamos à mediação? Isto na perspectiva de perceber a mediação como um elemento em que o conhecimento da pessoa e das circunstâncias em que a pessoa vai à mediação, para, já que temos tanto cuidado em perceber uma linguagem gestual, uma linguagem não verbal, e perceber as posições que estão por trás dos interesses e os interesses que estão ligados às posições, tudo isto para mim faz uma teia que, se não for avaliada e não perceber porque é que chegámos aqui, dificilmente nós conseguimos gerar soluções. Mais um conjunto de ferramentas. Também, às vezes, ajuda a justificar porque é que as pessoas não foram ou estão na mediação, é, por exemplo, um conjunto destas que eu estou a referir aqui, que vão de tudo, desde arresto de contas bancárias a nível europeu, desde busca de ações judiciais a nível europeu, avaliações de crédito de mais de 20 milhões de empresas completamente gratuitas, associações empresariais. Têm redes empresariais a nível europeu. Há, inclusive, este processo europeu para pequenas ações de pequeno montante que facilita a possibilidade de alguém de mandar um norueguês ou um francês ou um italiano a partir de onde quer que seja. Há processos, este que já tinha referido, que é o REIPE, o Procedimento de Injunção Europeu. Ou seja, há aqui um conjunto de mecanismos que são mesmo muito, muito importantes. Depois, ligando especificamente ao comércio internacional, há alguns cuidados que também, ao não serem tidos em conta, nos permitem perceber porque é que nós chegámos à mediação e porque é que estamos na mediação. E isso passa por conceitos como a origem das mercadorias ou as regras das origens das mercadorias, ver toda esta dinâmica que faz com que, no nosso código aduaneiro, que é o código aduaneiro comum, é uma pauta aduaneira comum a nível europeu. Não vou referir estas normas em específico, vou passar por elas só por uma questão de perceber o que é que os pontos por onde temos que andar
para podermos ir e perspectivar uma decisão e uma intervenção como mediadores mais à frente. Estes critérios são critérios que estão associados, o A, o B, o C e o D, à questão da produção específica do produto, perceber se ele tem incorporação local ou se é meramente transportado do país vizinho para aquele vizinho para ter uma taxa zero num qualquer acordo preferencial de comércio com a União Europeia. Como vocês sabem, existem 500 mil, para não dizer que são 600 mil acordos comerciais entre a União Europeia e vários países, que fazem com que, por exemplo, a Tunísia, Marrocos e a Etiópia tenham um acordo preferencial de 0%. As mercadorias, se provar que existe uma incorporação e a declaração de origem for validada, elas são exportadas para a União Europeia a taxa zero, portanto, o que significa realmente um acrescento fantástico para o comércio internacional. Quem certifica os acordos, quem certifica essas mercadorias, não é um assunto que agora também nos vamos prender, mas é importante porque se estas certificações não são feitas, não há acordo. Se não há acordo, há litígio, e se não há litígio, e se há litígio, nós temos um problema que lá está na mediação. Porque é que chega à mediação e perceber porque é que há falta de massa crítica, para não se ter isto em conta, há desatenção, há negligência. Isto ajuda a definir o profile dos intervenientes na mediação e, para mim e para a minha prática, como negociador, como conciliador e como mediador de COMEX, é uma questão que é essencial. Outras questões de flexibilização e otimização são questões que atenuam esta possibilidade de um determinado produto não ter tido uma incorporação a 100% do país que faz a exportação, ou seja, são formas de enganar as administrações tributárias. E depois, tudo isto, e já nos estamos a aproximar da questão essencial, e estamos sempre lá, que é a questão das responsabilidades. Tudo isto, se não for tido em conta, dá origem ao litígio. E os litígios resultam de atrasos no desembaçamento das mercadorias, do alfandegamento, na aplicação de medidas pautais que são absolutamente brutais, gastos em e-mails dos judiciais locais sem termos possibilidade de recorrer a outros ou aparentemente não termos, e cada vez mais temos possibilidade de ir para os Alternative Dispute Resolutions, os ADRs, diminui a margem comercial, obrigando a revisão dos preços, e há um custo de oportunidade comercial. O produto, vamos supor que é um produto de moda ou é um produto que está datado porque é um produto biodegradável, acaba por morrer. Praticamente não há nenhum país no mundo que não tenha um acordo comercial. Não há mesmo nenhum território com dimensão exportadora relevante que não tenha ou que não seja abrangido por qualquer acordo preferencial de comércio, ou então por zonas de comércio livre. Desde a União Europeia, a NAFTA, a CEA, os Estados Unidos e o Canadá, o Mercosul, o CEP, que é 30% do PIB mundial, China e mais 14 países. Estes países já perceberam que Singapura é a solução, ou muitos destes países. E para nós é uma coisa absolutamente importante percebermos, quanto mais melhor, mais rapidamente melhor, que nós temos que apanhar esta boleia que Singapura nos traz para podermos ir àquilo que pretendemos. Relativamente a outras especificidades que também são importantes no nosso entender para atacar a questão da mediação, são questões técnicas, mas quem disse que a mediação não é uma questão técnica? A mediação usa técnicas empáticas, mas a mediação pode ter níveis de complexidade técnica absolutamente brutal. E falo aqui de algumas só. Mais uma vez, temos que perceber porque é que elas não foram tidas em conta. Ou se não foram tidas em conta, como é que as temos que ter em conta para resolver determinado produto? Estou a falar, às vezes, da necessidade de haver certificações energéticas de grandes transformadores elétricos que vão para países asiáticos. Em Portugal temos muito esta circunstância. Agora também é esta questão muito premente, que é a questão dos selos de sustentabilidade, haver inclusivamente due diligences focadas só na questão da sustentabilidade económica, social e ambiental, validações a nível da etiquetagem, as questões do greenwashing,
fazer passar uma coisa por outra que não é, que a questão dos QR Code permite obviar de uma maneira muito grande, porque com uma aplicação de telemóvel conseguimos ter a percepção sobre o circuito produtivo todo que existiu. Depois, outros certificados a nível dos químicos usados nos tingimentos, os certificados Ocotec, também têm a sua relevância. Depois, alguns países exigem mesmo que certos produtos, mecanismos de inteligência artificial, blockchain, tokens para rastrear o produto. E depois, claro, há conformidades, essas já mais antigas, que têm a ver com a questão do trabalho infantil e do trabalho escravo. Dizer que isto tudo é cumprido, obviamente que não é cumprido, mas muitas destas questões prévias são questões que aparecem ao mediador e que o mediador tem que ter em conta para, em última instância, gerar soluções. E, em alguns casos, ao gerar soluções, a cautelar da maneira imparcial, isenta e neutral que tem que ter, apresentar soluções, perdão, rephrasing, não apresenta solução nenhuma, fazer com que as partes consigam alcançar um acordo que tenha em conta, nas sessões privadas, nas sessões conjuntas, esta situação. E depois, claro, obrigações fiscais, que essas, o fisco é a entidade que está presente por todo lado. E, claro, as sempre as obrigações aduaneiras. Eu diria, a parte bancária, vamos passar à frente apenas com, como dizem os franceses, à volta de pigeon, só um voo de pássaro ou de pombo, perceber que a necessidade de uma boa sustentação bancária e dos mecanismos que existem para que a mercadoria possa circular entre diferentes continentes e diferentes ordenamentos jurídicos sem qualquer tipo de problema. Estamos a falar de ferramentas que o mediador terá que perceber para as compreender, para as poder equacionar e para poder perceber o porquê de uma das partes a elas se referir e invocar o não cumprimento por parte da outra, porque, volto a dizer, não é só uma questão de empatia e perceber a linguagem verbal e não verbal, é uma questão também técnica. E o COMEX e a mediação comercial a nível do COMEX é técnica, é eminentemente técnica, não vai com apreciações e com subjetividades e com olhar atento e firme e com anotações precisas. Vai mais que isso. Estamos a falar de um conjunto de ferramentas, execuções, transferências internacionais, cheques sobre o estrangeiro, créditos documentários de exportação, descontos sobre o estrangeiro, abonos sobre o estrangeiro, empréstimos de curto prazo, o factoring internacional de mercadorias. Eu assinalei este aqui, que é, no fundo, a possibilidade de se ter um crédito sobre um cliente estrangeiro ou uma instituição bancária em troca de um determinado valor. Depois, claro, sempre os incoterms, perceber que os incoterms mudam de 10 em 10 anos, e eu vou fazer uma confidência, eu não estou a contar quando é que mudam os incoterms, estou mais preocupado em pensar que de 10 em 10 anos, ou de 2 em 2, tenho que fazer um exame complicado à saúde. Agora não estou preocupado se os incoterms mudaram ano passado, o que é certo é que mudaram, e a última alteração, fica este serviço público, foi feita em 1/1/2020, e o que é certo é que aparecem uns e outros desapareceram e alguns foram mudados. É importante também na questão desta fase inicial perceber quais são os mecanismos que são ou que podem estar em cima da mesa para a resolução dos conflitos, e obviamente a questão do JDR é uma questão absolutamente clara. Avançando, eu não vou falar da arbitragem porque é concorrência, não vou falar da conciliação porque é concorrência, eu vou dizer sim que a mediação é um elemento importante, é um elemento eficaz e que oferece na paleta de apresentações hoje em dia de soluções para a resolução dos conflitos de COMEX, soluções baratas, eficazes, transparentes, e algumas não são aplicadas. Volto a insistir sempre nisso, senão parecia algo enfim, de cego não ter essa percepção. A questão da comunicação, essa sempre atenta, deve ser antes, depois e durante eficaz, eficiente, validar, não haver dispersão de comunicações, de intermediários, o assessoramento ser algo que seja permanente,
não só para questões pontuais, mas ter uma aquilo que nós dizemos sempre quando dizemos aos nossos clientes que devemos ter uma advocacia preventiva. Tudo isto também se acaba por ver depois a nível da mediação. Muitos mediadores e muitos advogados esquecem-se muitas vezes, aqui mais na pele do advogado, que o foro local onde vai ser resolvido o litígio, caso assim aconteça, muitas das vezes ele é escolhido, pode ser escolhido pelas partes, desde o primeiro momento, mesmo que não se escreva, há a possibilidade de obter uma adesão a um determinado foro previamente, que pode ser, lá está, judicial, arbitral ou de mediação. A Convenção de Singapura traz-nos aqui muitas aberturas quanto a isso, e, em última instância, sabemos que a liberdade contratual das partes pode determinar ir para um ponto ou ir para outro ponto, ir para um sítio ou ir para outro sítio, ou seja, ir para um local, se formos para a mediação, nós vamos para onde é que quisermos, não ficamos presos ou o que quer que seja. Aqui a avaliação do layout bancário é uma questão que eu não vou passar, mas está aqui como sendo um elemento muito importante, tem a ver com os custos de transferência, tem a ver com as questões cambiais, tem a ver com os custos operacionais, tem a ver com muitas coisas, como nós aqui no têxtil na Europa, sobretudo em Portugal, temos muitas vezes o produto de moda, a proximidade do local de consumo é muito importante. E muitas vezes as encomendas são mandadas com pequenas partidas, pequenas parcelas, pequenas, que às vezes são 100 mil peças, 200 mil peças. E muitas vezes esquece-se que isso tem um custo associado absolutamente brutal. Chega a haver tratamentos de cada fatura pela banca internacional, 180, 190 dólares, euros, no caso. E, portanto, tudo isso também é que ter em conta, mais uma vez, a questão técnica, que é importante no momento de perceber qual é a posição que a pessoa tem, porque é que tem aquela posição e qual é o interesse que ela tem, e, em última instância, quais são as queixas e as dores que a pessoa traz. Pronto, as questões de sustentabilidade, que são muitas delas inerentes ao processo de exportação e que muitas vezes dão origem a que certas mercadorias fiquem presas nos portos porque as autoridades aduaneiras detectam não conformidades. Há entidades a nível de Portugal, mas a nível europeu também, que têm este cuidado de fazer uma assessoria em associações empresariais muito próximas daquilo que faz a Associação de Comércio Externo do Brasil, que certamente faz assessoria aos seus associados. Aqui existe a mesma coisa com a agravante, entre aspas, que cada setor, o setor do calçado, o setor do têxtil, o setor do têxtil-lar, o setor das lãs, têm centros de competência tecnológica que ajudam a que o processo de exportação corra da melhor maneira. E assim não haja intervenção de mediadores, não haja intervenção de advogados e seja feito aquilo que é a natureza das coisas mais normal: produzir, vender, pagar e receber. Pronto. Relativamente mais questões regulamentares, obviamente a questão das assessorias, a questão das burocracias e dos custos do contexto associados a cada país, são questões que têm que ser percebidas quando as pessoas e os interessados chegam ao processo, chegam à mediação, e mais uma vez as certificações de origem que eu já vos falei, que são às vezes formas de encapotadas de enganar no comércio internacional. Eu diria que 70% das negociações comerciais fracassam, e aqui a mediação intercultural tem um peso absolutamente brutal. 70% das negociações comerciais fracassam devido à falta de cultura das partes. E cultura não é saber estar à mesa, não saber quantos quadros é que pinta o Rembrandt, ou se o Van Gogh tinha quatro orelhas, duas, ou se uma delas tinha sido cortada. Não é importante. São outras questões. E 40% dos efetivos, e eu tenho de passar aqui, 40% dos atos efetivos de exportação afetam a margem de lucro por igual desconhecimento. Ou seja, tudo aquilo que nos aparece na mediação tem uma matriz genética, e a matriz genética tem a ver com inconformidades que resultam do processo de exportação. E o que eu volto a insistir, e desculpem-me estar a massacrar sempre neste ponto, é que
Se o mediador não perceber quais são as vias que podiam ter sido seguidas, quais são as vias que não foram seguidas, e a consequência económica das vias não terem sido seguidas, torna-se muito mais fácil ao mediador perceber o grau de enfado, de cansaço e de agressividade até, que as partes podem ter, mas também as expectativas que elas possam estar a apresentar. É tão simples quanto isto. E muito próprio, próximo do final, mas tínhamos que falar na propriedade intelectual, aqui é um ponto absolutamente brutal. Só para dar um exemplo, as alfândegas, uma das maiores alfândegas da Europa, que é a alfândega do Roterdão, que movimenta cerca de 60 mil contentores por semana, incorporou não só a nível físico raios-x brutais que fazem nos contentores de falha-me agora o número de pés, mas aqueles que têm muitos pés, fazem raios-x da mercadoria, e a nível dos documentos há a possibilidade, por via da inteligência artificial e do blockchain, fazer rastreamento de mercadoria, que faz com que nada quase que consiga passar, sendo que o nada ainda representa muitos milhões, bilhões por ano. E isto, claro, dá suspensão do desalfandegamento das mercadorias quando há faltas comprovadas de detecção de violação de marca ou por ou pirataria ou cópia, o que quer que seja. Os glossários ninguém precisa. Esta gente que está aqui é tudo gente que são nossos parceiros há muitos anos. A ATP é a Associação Têxtil e Vestuário de Portugal, a APICAPS, os Homens dos Sapatos, a AEP, a Associação Empresarial de Portugal, com quem nós queremos fazer um protocolo com a Câmara de Arbitragem que eles têm, no sentido de incorporar a componente da mediação, e depois, claro, temos as entidades que estão, a Selective Moda, que foi organizar as feiras todas internacionais, o CITEP, que é o Centro Tecnológico do Têxtil, Modatex faz formação, e a Nivec é outra entidade que também tem essa componente. Por agora, e interrompendo a compartilhar a tela, isto tinha que ser dito. Eu sei que é um pouco seco, mas isto é a minha visão. E se me convidaram para dar a minha visão, Roberta e Flávia, esta é a minha visão daquilo que chega à mediação e que nós temos que perceber para poder ir para a mediação de uma forma clara. Parabéns. Alô? Eu não sei. Sim, sim, tá escutando? Aqui. Parabéns pela explanação, muito rica em detalhes, muito interessante. É. Todas essas regras, né? Agregou muito aqui o meu conhecimento, João. É. Eu depois partilho convosco o slideshow, porque que é importante. Eu depois quis só fazer aqui um pequeno de respirar, para alguma pergunta que possa haver. Eu tenho mais alguns pontos, aliás, seguindo o meu a parte da mediação mais específica e o Acordo de Singapura, a Convenção de Singapura, a mediação em Portugal e na União Europeia e depois a Convenção de Singapura, mas quis dar alguma margem para alguma pergunta intercalar que possa haver, pois farão um favor, senão eu prossigo com todo o gosto. Nós agradecemos. Flávia, eu vou fazer só duas colocações e te passo, porque eu tenho certeza que você tem perguntas, tá? Bom, João, primeiro reiterar a colocação da Flávia no sentido de que sua exposição foi bastante rica, né? Isso eu acho que é uma das missões que nós temos ao ter esse espaço dentro da ANAEX. É um espaço muito reservado para mediação, então, portanto, é o momento que a gente pode, de fato, tratar a mediação de forma técnica, um olhar que, obviamente, seja convidativo àqueles que não conheçam a mediação, então a gente tem que ter uma linguagem também mais abrangente, mais inclusiva, mas, por outro lado, um olhar e um tratamento mais técnico para que a gente possa cada vez mais evoluir no debate sobre mediação. Portanto, a sua apresentação foi ótima nesse sentido. E eu queria fazer duas colocações. A primeira, quando você, no início de toda a sua apresentação, você citava, você mencionou a importância sobre a estruturação de um plano estratégico
e aí você não usou esse termo, mas foi como eu tive a percepção da sua fala, a importância de um plano estratégico para uma operação de comércio exterior que envolva não somente aspectos comerciais clássicos, mas também aspectos jurídicos. Eu sempre falo muito sobre isso nas minhas palestras e aulas e com os clientes, a importância de ter um mapeamento de risco jurídico para as operações. É curioso, porque quando nós lemos um plano de negócios de um cliente, não há um capítulo sobre risco jurídico, pelo menos os que eu conheço. Eu pergunto para o cliente, mas você mapeou todos os riscos? Sim, Roberto, eu tenho tudo nas mãos. E ele esquece que tudo cai, tudo sai das mãos à medida que há um gargalo jurídico ou regulatório atrapalhe todo o rumo de um projeto. Eu percebi que toda a sua primeira, no início da sua fala, nos orienta nesse sentido, né? Um olhar, entenda esse ambiente de comércio exterior daquele país ou daquele bloco regional destino, entenda o que acontece por lá, entenda o que você precisa cumprir. Então, assim, faça uma atividade preventiva, use a mediação dentro de uma perspectiva mais preventiva, mas tenha uma estratégia e saiba, de fato, no que você está se comprometendo. Aqui no Brasil, a nossa experiência tem nos ensinado que empresários brasileiros, mas eu diria empreendedores brasileiros ainda sem uma longa história de empresariado, acabam assumindo compromissos, por exemplo, de arbitragem, sem, de fato, terem noção do que estão assumindo em termos de custo. Né, Flávia? A gente tem passado por essa experiência, né? Perdem muito por essa falta de conhecimento. Sim, e é exatamente essa conversa que aqui nós temos sempre, do tipo, mas como as pessoas se comprometem sobre o que elas não conhecem? E aí, no conflito, elas precisam, então, puxar uma arbitragem que é absolutamente fora dos padrões financeiros, da capacidade financeira daquela sociedade. Então, achei muito interessante essa sua parte inicial, onde você mostra essas questões, esses elementos ainda na fase de estruturação de um projeto ou numa fase pré-contratual. É uma consideração para elogiar, de fato, porque é a tecla que a gente vem batendo por aqui. E o segundo ponto que eu gostaria de colocar também, não são perguntas, são só reflexões, é a questão da cultura, né? Quando você trata, assim, quando você apresentou essa questão cultural como talvez um desafio, não vou dizer um impedimento, mas como um desafio a ser considerado nas relações internacionais comerciais. Mas aí aqui eu deixo uma pergunta muito breve. Eu queria que você falasse um pouquinho mais sobre essa questão cultural entre os membros da União Europeia. Quer dizer, nós temos um tratamento comum para a questão aduaneira, mas como se dá essa questão cultural? Porque o bloco regional não necessariamente ele tem uma sinergia de culturas. A União Europeia é a maior expressão disso, né? Estamos todos juntos, mas somos diferentes, cada um com as suas especificidades. Como você tem percebido o reflexo dessas diferenças culturais nas relações de comércio no âmbito da União Europeia? Mais conflito, menos conflito? Uma orientação para a composição ou não? Muito bem. Roberta, ainda bem que eu digo que tenho que dizer estas coisas porque quando tenho o gosto que me convidem para falar, e eu gosto muito de falar nestas coisas porque eu vivo-as intensamente, o meu escritório esteve associado ao processo de internacionalização de empresas para o Nordeste do Brasil, trabalhavam com a Cote Minas, trabalhavam com a Vicunha, processos de internacionalização para Marrocos, para a Tunísia, para a Turquia e para a China, embora que na China não tivemos uma intervenção direta, e isso tudo, este melting pot, permitiu-nos dizer que muitas das vezes, associando aqui as duas perguntas, as duas considerações da Roberta Portela, se não houver este plano estratégico, o plano de contingência, não há rigorosamente possibilidade das coisas terem efeito. Eu vou-vos dar um caso que é, vou ter que omitir o país, vou ter que omitir a empresa, vou ter que omitir muita coisa, mas vou falar no essencial. É uma empresa europeia que fazia lingerie de alta qualidade, que foi para um país islâmico. E à quarta ou à quinta-feira havia sempre destruição do equipamento
porque era associada a uma marca americana e, portanto, era o Satã, era o imperialismo americano, era isto noutra altura menos anti, em que o Maghreb estava menos anti-americano. Agora todos eles, tanto Marrocos como a Tunísia, como a Líbia não existe, a Argélia, estão profundamente mais soft. E o que é certo é que o CEO da empresa, consciente daquilo que a Roberta Portela estava a dizer, além de ter feito um plano de negócio, plano de contingência, o primeiro elemento foi arranjar um parceiro local, um parceiro que soubesse árabe, que conhecesse a cultura árabe, que conhecesse o seu povo dentro da sua idiosincrasia, porque o marroquino é um bocadinho diferente do argelino e é muito diferente do turco, ainda que o turco já seja outra geografia, mas do Maghreb há diferenças. E o que é certo é que ele, o plano de negócio tinha lá uma parte engraçada, que era contingências várias, e tinha uma verba bastante significativa. Para resumir esta parte e ir para a parte mais séria, o valor que tinha lá, que era aproximadamente 50 mil euros, foram gastos quando ele foi se falar com o imã da mesquita e lhe disse que ia comprar tapetes novos, ia compor o sistema de canalização, ia pôr uma proteção para que as pessoas não apanhassem sol enquanto estavam a lavar os pés antes de entrar na mesquita, e que ia compor as colunas de som que ficavam no exterior, também ia compor. A partir desse momento, nunca mais houve problema nenhum. Ou seja, levando para a brincadeira, a estruturação do plano estratégico, por vezes, também passa por isto. Mas passa, e eu quero acreditar que aí deve investir mais dinheiro, passa por perceber as questões fiscais, as questões de produção local, as questões culturais relacionadas com os feriados, as idiosincrasias de não trabalhar. Havia em Portugal, havia há muitos anos atrás, um dia que era o dia de um santo padroeiro, que era São Pedro de Rates, ou Santo António de Rates, em que as mulheres grávidas não podiam ir trabalhar. E isto era numa zona específica, em duas aldeias muito pequenas, dentro do cluster têxtil português. Isto, ora, é piada. Mas havia essa idiosincrasia. E porquê é que nós não havemos de pensar que em França, em Espanha, na Turquia, onde quer que seja, não há essas idiosincrasias? Se as percebermos, também fazemos uma boa mediação quando as coisas não chegam à nossa mão. Se não as percebermos, também não fazemos uma boa mediação. Basicamente, o não conhecer o algoritmo todo, a equação de várias incógnitas, faz com que nós não possamos fazer um bom trabalho. Isto é assim aqui, na Conchinchina, na África do Sul ou na Groenlândia. É assim. Pelo que a estruturação do plano estratégico, além da vertente económica, e a vertente económica no mundo aqui não é importante, é essencial, mas há outras questões associadas à parte alfandegária, à parte de... Olha, dou-vos um exemplo muito simples. Um grande empresário Norte da Europa, ao vir para Portugal, e queria vir para Portugal, fez-me aquilo que poderia ser o melhor plano estratégico. Mais uma vez, levando para a brincadeira. Ele pergunta-me: Dr. João Fraga de Castro, diga-me uma coisa, se eu matar, que era logo um bom princípio, matar o advogado, se eu matar, quantos anos de pena de cadeia que eu tenho? Se eu atropelar alguém, quanto, como é que resolvo a situação? Se eu conduzir com álcool, o que é que acontece? Se nós fizermos o não pagamento de um tributo ao Estado, qual é a implicação que tem? Fez-me 6 ou 7 perguntas estruturais, muito para lá da questão que é um business plan em termos económicos, que caracteriza o sistema jurídico, o sistema fiscal, o sistema aduaneiro, o sistema penal, e de um momento para o outro fica com o toque global daquilo que é das cores que existem em cada país. Portanto, isto é só para dar uma chega. Quanto à questão cultural da União Europeia, obviamente, que o envio de um e-mail para um alemão, o tempo médio de resposta é de 2 horas. Se for um espanhol, é provável que seja de 3 horas. A solução de um problema, a marcação de uma reunião para um francês, sexta-feira, seja de manhã ou de tarde, é uma coisa que talvez não se deva considerar.
e eu não estou aqui, tenho 4 mil ou 5 mil pessoas, portanto, haverá um deles que me estará a sacrificar e a dizer não é assim, e a contar uma anedota qualquer sobre os portugueses, mas eu estou à vontade, portanto, podem contar, e o meu e-mail é jfc@aporte.pt. Tenho todo o gosto em responder. São avaliações que pecam por sem linhas minhas, e, portanto, não, mesmo dentro desta uniformidade cultural aparentemente pacífica que é a União Europeia, há estas questões que, mesmo em termos dos mecanismos de mediação que a União Europeia construiu, e que são a Diretiva Comunitária de 2008/52/CE, que é realmente o início da mediação em Portugal, na União Europeia, e em todos os países aderentes, eu diria que nós temos a possibilidade de considerar, e eu fiz uma lista de um conjunto de países, e tenho a lista é absolutamente extensa, os países que têm, não há um país, para lá deste tronco comum, não há um país que tenha o mesmo número de regras e de AVRs como do que outro. Portugal, por exemplo, em termos das disputas de consumo mais pequeninas, aquelas de reparação do carro, da compra de uma camisola, estão a funcionar de uma maneira automática. Inclusivamente a administração tributária já aderiu a um centro administrativo de resolução de conflitos, de conflitos fiscais, que tem tido muito sucesso, mesmo muito sucesso, ao ponto de já não haver necessidade de indagar-se a autoridade tributária a organismos de monta, já para não falar do comércio e prestação de serviços. Portanto, vejam a dimensão que isto significa, comércio e prestação de serviços. Já ninguém pergunta porque é óbvio que faz parte, é óbvio que integra. E, portanto, o assunto não vai para tribunal, nem para um tribunal de pequena instância a resolver a questão, vai automaticamente para o ADR. Paralelamente, fizeram-se também os julgados de paz, perdão, para conflitos de mediana intensidade, valores até 15 mil euros, que têm uma grande aceitação também. Ou seja, se falarmos em Espanha ou se falarmos em França, vamos ter sempre um quadro diferente, de país para país. Mas a conquista maior é precisamente a diretiva transfronteiriça, que é precisamente para resolver conflitos em que pelo menos um dos países envolvidos é um país da União Europeia, e depois outra coisa muito importante que vai bater naquele princípio de conversa que os mais atentos estarão lembrados. Eu falei em formação. Para ser mediador tem que se ter formação. Não é uma coisa para curiosos, tem técnica. Cada vez mais as técnicas de comunicação, nomeadamente a programação neurolinguística, até incorporações do nível da psicologia, são importantes para o mediador habilitado, o mediador que queira resolver e cumprir a missão da mediação como é definida pelas Nações Unidas, porque é um dos objetivos para as Nações Unidas para a próxima década, é realmente, além da água e da educação e da sustentabilidade, também há mediação, e está lá, e nós temos que aproveitar essa deixa brutal, e esse cone d'arc que nos permite entrar na vida das pessoas e dos conflitos e oferecer soluções mais eficientes. E com isto eu terminava esta parte da questão da culturalidade. Sim, é uma manta de retalhos, mas é uma manta deliciosa. Nós quando vemos o que está a acontecer na Ucrânia, quando está a acontecer em África, em tantos países que nós nem não estão presentes as notícias, ou seja, é uma maravilha. É mesmo assim. É, você Veio é para uma manta ficar, de né? retalhos, mas vocês se entendem, né? Até Flávia, agora. eu passo para você fazer uma pergunta final por conta do nosso tempo, então te peço para escolher uma das perguntas. Escolher, porque nós É. tínhamos três perguntas, né? Três Bom, também perguntas, né? deixa eu só Mas a gente comentar pode tentar. É, vai, fala. o João, né? A importância dessa cultura da mediação. Agora a gente tem certeza que ela veio para ficar, né? E vai facilitar com certeza a transparência
dos negócios entre os países, e eu acho que é um avanço, né? E a cultura vai, né? Cada país com a sua cultura, mas foi um passo maior que a gente teve, né? Com tudo isso. Então, eu fico... Escutar isso do João foi muito importante, esse reconhecimento que ele fez aí da mediação. Tá? Com certeza, com né? certeza. Agora, bom, difícil tarefa, escolher uma pergunta. A gente só por tinha conta do tempo, aqui... o papo está maravilhoso, mas a gente tem que obedecer o cronograma do tempo. Fala. Estamos a falar há quanto tempo? Perdi a noção. 50 minutos. 50 mas minutos. Está maravilhoso, ficaríamos a tarde toda. Ficaríamos a tarde toda. Vai, bom, em relação aqui à União Europeia, né? Vou escolher essa pergunta aqui, tá, João? Na sua opinião, os mecanismos de solução de conflitos que a União Europeia tem, centralmente e a nível de cada um dos países, são suficientes? Como a União Europeia tem usado a mediação na composição de conflitos de comércio exterior entre seus membros? E se eles podem ser incrementados com a abertura da mediação? Muito bem, eu vou começar pelo fim. Eu diria que, Flávia, o incremento ele está absolutamente em cima da mesa. Não se põe sequer a questão da Convenção de Singapura passar ao lado e nós a assobiarmos. Isso está completamente fora de questão. Porque, como referi, a arbitragem teve uma Convenção de Singapura há muito tempo e foi o que foi. Também, tenhamos conta, foi o que foi e transformou-se no que sabemos. Ou seja, tenhamos cuidado quando as tabelas das câmaras de mediação começarem a trabalhar, esquecerem ou não esquecerem aquilo que não se querem tornar. Porque senão tornam-se. E nós, às vezes, tornamos-nos nos nossos piores sonhos. Isto é um ponto importante. Portanto, o que se pode fazer? Muito. O que está feito é essencial, é estrutural, tem a ver com uma diretiva chamada transfronteiriça, que é uma gênese interna, muito bem. Um código de conduta, que é o essencial para ter os pequenos soldados que vão atacar e que vão estar no terreno a defender o processo de mediação, muito bem, dois. E depois... O ponto 3 passa obrigatoriamente pela questão da Convenção de Singapura. E porquê é que a União Europeia? Eu tenho, humildemente, mas é mesmo humildemente, não é a força de expressão. Tive que, por força desta incumbência boa e agradável que me lançaram, de perceber um bocadinho, ou tentar perceber, e eu cheguei a uma conclusão que, para o nosso cérebro continental, do ponto de vista jurídico, que tem aqui muito uma influência alemã, mas também uma componente humanista francesa, eu creio que as cláusulas, os elementos, ainda que esta convenção seja um diploma muito uniforme e na sua gênese aparentemente eficaz e simplificado, ao dar esta execuibilidade, as condições em que a execuibilidade não se aplica são ainda bastante grandes, e as condições onde a interpretação de um juiz local de cada um dos países da União Europeia, que em última instância é chamado a interpretar uma convenção, pode dizer ai ou ui, são grandes. Eu vou dar só um exemplo. Existe um acordo internacional que vincula os países da União Europeia relativamente à extradição de cidadãos nacionais. E temos um caso, em Espanha, em que um senhor chamado Puigdemont, o presidente da Generalitat, por força de um ato jurídico ou de um ato que foi considerado pela lei nacional espanhola como sendo um ato de sedição, de desagregação, a Catalunha queria se retirar do conjunto constitucional espanhol, ele fugiu para a Bélgica. Também Bélgica é um mau exemplo, ele podia ter fugido para outro sítio. Bélgica é um país complicado. Tem boas cervejas, mas depois do resto é muito complicado. E na Bélgica só existe a União Europeia, do resto não existe mais nada. Porque é um país complicado. E o que é certo é que o senhor está na Bélgica,
o senhor não é extraditado. Existe uma sentença do Supremo Tribunal de Justiça espanhol a dizer: nós queremos o senhor, extradite-se, e não funciona. Portanto, eu, mais do que isto, não posso dizer. A apreciação concreta e o número de apreciações que são passíveis de ser usadas para obstar a convenção são tão grandes que eu diria que, se calhar, humildemente, repito pela segunda vez, humildemente poderá ser esta alguma das circunstâncias em que, por exemplo, refira-se, na linha A diz-se que, nós temos na linha A, uma das partes do acordo tem algum tipo de incapacidade. Não se aplica à convenção se tiver algum tipo de incapacidade. Ora bem, o conceito de incapacidade é uma coisa absolutamente diferente. Em Portugal existe uma interdição, existe uma inabilitação, e existe uma pessoa que está a beber uns copos, que bebeu uma cerveja, ou três, ou quatro, ou cinco taças de vinho. O que é incapacitado? Ou, por exemplo, que nos termos da linha D, que a adoção de medidas seja contrária à estipulação do acordo. Também ninguém sabe bem o que é isto. Ou que nos termos da linha E, que o mediador incorra num incumprimento grave das regras aplicáveis aos mediadores ou à mediação. E eu pergunto, mas das regras definidas por quem? Pelas Nações Unidas, aquelas considerações básicas que têm que ser neutro, tem que ser conhecedor do princípio da neutralidade, tem que perceber que a vontade das partes é que manda. É isso? Não havendo um código, é assim, o meu problema, e eu posso continuar, porque coligi aqui muita coisa que talvez possa ser a razão que leva a União Europeia a não fazer nada. Mas, não fazendo uma de Nostradamus, eu acredito é que uma coisa muito simples, é que a partir do momento em que grandes países como a Rússia, a China, o México, os Estados Unidos, comecem a ter uma pressão maior, as coisas vão mudando. Porque eu faço aqui uma referência à manta de retalhos que estava a brincar com a Roberta. Esta manta de retalhos tem uma coisa depois muito importante, é que por força da localização geográfica de alguns países, por força do fluxo de comércio internacional que existe entre os países, há pressões muito grandes. Portugal tem muito interesse em ter um acordo em que este acordo e que esta Convenção de Singapura tenha aplicação, porque tem um grande comércio com os Estados Unidos, tem um grande comércio com a Turquia, tem um grande comércio com a África. E mesmo a nível europeu, tem interesse em que haja com a Alemanha, com a Inglaterra, ou com o Reino Unido, tem muito interesse que isso aconteça. E esses interesses específicos, é uma questão agora de os pesar, e Portugal não terá muito peso, mas tem o seu peso, e uma Alemanha tem outro peso, e quando estes pequenos pesos forem postos numa balança, nós vamos pondo uma jaca em cima de uma jaca, e depois temos uma tonelada, e isto vai fazendo um peso. E, portanto, eu acredito que, rapidamente, vai haver um momento e uma deriva no sentido de vamos fazer uma adesão em conjunto, ainda que as interpretações depois possam surgir um pouco descabidas. E isso é que eu não gostava que acontecesse, porque era desacreditar, e termino, desacreditar um processo que tem que ser visto como eficaz, alternativo e eficiente, temporal e economicamente. Sim. Perfeito. Muito bom. Flávia, desculpa não poder... Eu acho que nós teremos outras oportunidades com o João. Sim, teremos. Né? Teremos, inclusive, já fica aqui avisado a todos que nos assistem, teremos um seminário internacional que cuidará exclusivamente sobre mediação, organizado pela CAEB em 2023, e certamente o João estará conosco, nos ensinando ainda mais sobre mediação no comércio exterior, obviamente, mas o João estará conosco, eu espero. Espero que tenha gostado desse convite, dessa sala de estar aqui, desse bate-papo que nós fizemos. E aí ele tratará mais ainda sobre Europa, mediação e comércio exterior conosco.
Podemos focar até em alguns segmentos, né? Na moda, eu acho que seria bem interessante. Sim. Na indústria têxtil. Isso que eu estava querendo. Exatamente. Mas foi excelente, João. Obrigado, Flávia e Roberta. Tá bom. Nós que agradecemos, João. Um abraço forte. Esperamos você no Brasil. Não necessariamente para cuidar de um conflito, mas para visitar a nossa associação e conviver um pouco mais conosco aqui. Tá bom? Com todo muito gosto. Obrigada. Com todo gosto. Muito obrigada, João. Obrigado. Muito obrigado. Boa tarde. Obrigado a todos. Boa tarde. Boa tarde.